O sol do Arizona descia lento, como se tivesse pena de abandonar o deserto, e mais ainda assim o fazia, queimando até o último fio de luz sobre a areia vermelha. O vento vinha seco, carregando grãos finos que cortavam a pele como pequenas lâminas. Nada se movia, exceto um corvo solitário circulando o céu, esperando o fim de mais um homem. O cowboy jazia no chão, ao lado do que restava do seu cavalo. O animal estava morto havia um dia, talvez 2. As moscas já faziam o trabalho que o deserto começara. Ele, o homem, respirava com dificuldade. Tinha os lábios rachados, os olhos afundados e o sangue seco na camisa. O cheiro de pólvora e suor antigo ainda saía dele, misturado à poeira quente. Há 3 dias não via água. Há 2, não via esperança. Agora, via apenas o céu se tornando um vasto espelho de fogo. O narrador podia jurar que o deserto respirava, e não como um lugar, mas como um monstro adormecido, observando sua presa enfraquecer. Cada colina parecia uma costela, cada fenda um pulmão. E ali, entre as entranhas de pedra, o cowboy sentia que o deserto digeria lentamente, com a calma de quem não tem pressa. Ele tentou rezar. As palavras, porém, morreram antes de sair da boca. Pai Nosso. Mas a língua colou no paladar, e a voz virou apenas um gemido rouco. O céu não respondeu. O deserto nunca respondia. Naquele calor que fazia os ossos doerem, a mente dele começou a buscar abrigo nas lembranças. Era assim que o deserto matava, em primeiro o corpo, depois o juízo. Veio-lhe a imagem de um duelo, meses atrás. A poeira levantada por 2 homens. O disparo que ele jurava ser defesa, mas que trouxe culpa desde o primeiro eco. O rosto do homem caindo, o olhar do irmão do morto perseguindo depois, noite após noite. Desde então, ele cavalgava fugindo não de alguém, mas do peso da própria escolha. A bala que agora o feria na lateral ainda era lembrança daquele dia, e vingança que veio tarde, mas veio. O sol enfim cedeu, e o deserto começou a se vestir de azul e sombra. O frio chegou rápido, como faca molhada. Ele tentou se erguer, mas as pernas não responderam. Só o som de sua respiração, arrastada, preenchia o ar. Olhou o horizonte e nada. Nenhuma chama, nenhum cavalo, nenhum som humano. O deserto, então, pareceu rir. Um zumbido distante, talvez o vento, talvez um aviso. Ele caiu de lado, sentindo areia fria no rosto. O tempo parou. E, no silêncio, algo se moveu. Primeiro achou ser delírio, e um vulto contra a última luz do poente. A forma era de mulher, magra, de passos firmes. Carregava uma jarra de barro na mão e caminhava com a calma de quem conhece cada pedra, cada sombra daquele inferno. O cowboy piscou, tentando enxergar melhor. Talvez fosse um espírito apache, um fantasma das histórias que os soldados contavam nas fogueiras. Mas o vulto se aproximou, e ele viu olhos, e olhos escuros, fundos, sem piedade nem medo. Ela o observou por longos segundos, sem dizer nada. O vento soprou o cabelo dela contra o rosto, e o barulho do jarro tocando o chão quebrou o silêncio. Ele quis falar, mas não conseguiu. Ela se abaixou. O som da tampa do jarro sendo removida ecoou como música. Então, algo úmido tocou seus lábios. Um líquido espesso, morno. Ele tentou recusar, por orgulho, mas o corpo pediu antes que a mente decidisse. Bebeu um pouco, e só o bastante para sentir a vida voltando, como se o deserto abrisse mão dele por um instante. A mulher não disse palavra. Apenas o olhou, com aquela expressão antiga que só quem já enterrou muitos sabe ter. Depois, afastou-se, desaparecendo entre as pedras, levando o jarro com ela. O cowboy fechou os olhos. Talvez tivesse sonhado. Talvez fosse apenas o deserto zombando da sua agonia. Mas o gosto do líquido ainda estava em sua boca. E pela primeira vez em dias, ele não sentiu medo e sentiu gratidão. O silêncio voltou, e o deserto, satisfeito, respirou fundo outra vez. O cowboy acordou ao som de um estalo e madeira queimando devagar.
O ar tinha cheiro de fumaça e ervas. Por um instante, não soube se ainda estava vivo ou se o inferno do deserto o engolira de vez. Mas quando tentou se mover e sentiu dor, entendeu e ainda respirava. Estava deitado sobre uma cama feita de peles, coberto por um tecido grosso e áspero. A luz que entrava por uma fresta mostrava as paredes de barro e pedra. Havia potes, ossos pendurados, penas, e o som distante de uma cabra balindo lá fora. E, diante dele, imóvel como sombra, estava a mulher. Ela o observava em silêncio, segurando uma tigela de barro. O rosto era forte, marcado pelo sol, os olhos escuros e quietos. Havia neles algo que lembrava o próprio deserto e seco, mas vivo. Ele tentou se erguer. Onde estou? Murmurou, a voz rouca. Ela não respondeu. Apenas colocou a tigela à frente dele e disse, em tom baixo, quase um sussurro: beba. A água tinha gosto de terra e cinza, mas para ele era o líquido mais precioso do mundo. Bebeu devagar, cada gole um pedaço de vida voltando. Foi você quem me trouxe? Tentou novamente. Ela olhou para o fogo. O deserto trouxe. Eu só escutei. Ele quis agradecer, mas antes que as palavras saíssem, ela ergueu o olhar e o mandou calar com um gesto firme da mão. O deserto ainda está escutando, e disse. O silêncio voltou a dominar o lugar. Só o crepitar do fogo e a respiração dele enchiam o ar. Nos dias seguintes, o cowboy foi se acostumando àquela vida muda. Ela o alimentava com o pouco que tinha, ervas, pedaços de carne seca, um caldo ralo feito com raízes e casca de cacto. Tinha sempre o mesmo olhar distante, calmo, sem raiva nem afeição. Certa manhã, ele a viu tirar leite de uma cabra magra, derramando o líquido num pote de barro. Você mora aqui sozinha? Perguntou. Ela hesitou antes de responder. Sozinha, desde que os homens do uniforme azul passaram pelo rio. Ele entendeu sem precisar de mais. Sinto muito. Não sinta, disse ela. O rio secou, mas ainda lembra. Eu também. Nessa frase havia mais dor do que lágrimas poderiam carregar. Ele quis dizer algo, mas as palavras não cabiam. Naquela noite, a febre voltou. Ele tremia, suava, e mal conseguia engolir o caldo que ela preparara. O leite da cabra acabará. Ela observou o corpo dele fraquejar, a respiração falhar. Nenhuma palavra, nenhum pedido. Só o silêncio e o fogo. Então, com a calma de quem aceita o que precisa ser feito, ela se aproximou. O olhar dela não trazia vergonha nem desejo, e apenas determinação. Ajoelhou-se, apoiou-o com cuidado e fez o que o instinto e a piedade mandavam. Ele não entendeu de imediato. Sentiu apenas um calor suave, um gosto novo, diferente, e o mesmo gosto que sentirá antes de desmaiar no deserto. A mente quis resistir, o orgulho gritou, mas o corpo, faminto e doente, cedeu. Era um gesto ancestral, algo que vinha de tempos antes das palavras. Não havia pecado ali, apenas sobrevivência. Ela o fitava com serenidade, como se dissesse com os olhos, e a vida vale mais do que o orgulho. Quando terminou, o cobriu de novo, virou-se e continuou cuidando do fogo. Nenhum deles falou. O cowboy fechou os olhos. As lágrimas vieram sem aviso. Não era pelo que acontecerá, mas pelo que aquilo representava, e uma mulher que perderá tudo, oferecendo o pouco que ainda restava de si para salvar um estranho. Ele, que já vira tantos morrerem por ouro, por honra, por raiva, agora vivia por causa de um gesto silencioso. Na madrugada, o vento soprou entre as frestas da cabana. O fogo dançou, projetando sombras nos rostos deles. Ela dormia sentada, com o rosto voltado para a porta, como quem protege o que restou do mundo. O cowboy a observou, fraco, mas desperto. Pensou em sua vida e nas mortes que deixará atrás, no sangue que carregava nas mãos. Nunca imaginara que o perdão pudesse vir de tão longe, de alguém que o deserto escolhera. Por que me salvou? Quis perguntar. Mas não o fez.
Sabia que o deserto ouviria antes dela. Lá fora, o primeiro raio da manhã tocou as pedras, e o silêncio ganhou cor. Ele sentiu o corpo aquecer, o coração bater firme outra vez. Pela primeira vez em anos, o cowboy chorou, e não de dor, mas de algo que há muito tempo não conhecia, e gratidão. E, ao cair da luz sobre o rosto dela, entendeu que o deserto, às vezes, devolve o que tira. Só precisa que alguém o escute. A noite caiu sobre o deserto como um véu espesso. O vento soprava entre as pedras, uivando como alma perdida, e o fogo pequeno que tremia dentro da cabana parecia lutar para não morrer. Do lado de fora, o mundo era um abismo de frio e silêncio. Lá dentro, apenas duas respirações e uma cansada, outra firme, preenchiam o espaço. O cowboy já conseguia se sentar. O corpo ainda doía, mas a febre havia abaixado. A pele marcada de cicatrizes e poeira agora brilhava sob a luz do fogo. Ela o observava de um canto, moendo ervas num pequeno pilão de pedra. Está melhor, e disse, sem olhá-lo. Ele assentiu. Melhorei mais do que merecia. Ela não respondeu. Apenas continuou o trabalho, o som seco do pilão batendo como um coração distante. Por um momento, ele pensou em sair. Parte dele queria fugir e talvez por medo de dever algo que não se pode pagar. Mas o frio lá fora e o peso da gratidão o mantiveram sentado. Posso perguntar por quê? Disse, enfim. Por que me salvou? Ela parou o movimento, ergueu o rosto e o encarou com a serenidade de quem vive sem pressa. Porque o deserto pediu misericórdia. Ele franziu a testa. O deserto? Às vezes, ele fala e respondeu. Quando está cansado de ver a morte, ele sussurra. Foi ele quem me mandou ir até as dunas. Ele sorriu de leve, incrédulo, mas não zombou. Já aprenderá que há coisas no deserto que a razão não explica. O fogo estalou. As chamas subiram um pouco, revelando o rosto dela, e bonito de um jeito triste, marcado por histórias que o tempo não ousava apagar. Como se chama? Perguntou ele. Ela pensou por um instante e respondeu. O deserto não precisa de nomes. Ele ficou em silêncio. O som do vento do lado de fora ganhou força, como se confirmasse as palavras dela. O tempo passou lento. Lá fora, o frio rasgava a noite. Lá dentro, os dois falavam pouco, e cada palavra tinha o peso de uma confissão. Eu fugia, e disse ele, quebrando o silêncio. Tinha um preço na minha cabeça. Disseram que eu matei por raiva, mas não foi bem assim. Era um duelo, entende? Uma coisa antiga entre dois homens que não sabiam perdoar. Ela não o interrompeu. O irmão dele me seguiu até o Novo México. Trouxe caçadores com ele. Quando me acertaram, achei que era o fim. Ele olhou o chão. Talvez devesse ter sido. E por que não foi? Perguntou ela. Por que você apareceu? Ela soprou as brasas do fogo, mantendo-as vivas. O deserto escolhe quem vive, não eu. O cowboy olhou em volta. A cabana, feita de pedra e ossos, tinha um buraco no chão coberto por tábuas velhas. A madeira parecia antiga, gasta pelo tempo e pela dor. Esse lugar parece um túmulo, e murmurou. Ela respondeu sem emoção. Já foi. Antes que ele perguntasse mais, um som do lado de fora cortou o ar e cascos, vozes abafadas, o tinir metálico de armas. Ela se levantou de imediato, pegou o rifle que estava encostado na parede e apagou o fogo com um gesto rápido. O escuro engoliu a cabana. Fique quieto, e sussurrou. Ele obedeceu. Pela fenda da porta, ela espiou. As sombras dos soldados se moviam entre os cactos, as tochas tremendo como olhos famintos. Um deles falava alto. O desgraçado deve estar por aqui. Procurar entre as pedras. O coração do cowboy disparou. Reconheceu aquela voz. Eram caçadores de recompensa com um sargento, e os mesmos que o haviam deixado para morrer.
A mulher puxou as tábuas do chão e apontou para o buraco. Desça. O quê? Agora. Ele olhou para dentro. O chão de pedra revelava uma cova rasa, fria, cheirando a terra úmida e lembranças. Ela o empurrou com firmeza. É aí que ele descansava, e disse, baixando o tom. Meu marido. O cowboy hesitou. Eu não posso. Pode, e cortou ela. O deserto já levou o que era meu. Agora ele vai te esconder. Os passos se aproximavam. Ela o empurrou para dentro, cobriu-o com as tábuas e espalhou areia por cima, deixando apenas pequenas frestas para o ar passar. O som das botas entrou na cabana. Ele prendeu a respiração. Só uma velha cabana Apache, disse uma voz. Nada aqui. Revistem. Outra respondeu. Ele podia ouvir cada passo sobre sua cabeça. Sentiu a madeira render, o peso de homens caminhando sobre o túmulo onde ele se escondia. O medo voltou, o suor escorreu pela testa. Mas o silêncio dela se manteve firme. Depois de longos minutos, os sons se afastaram. As vozes sumiram na distância. Só então ela tirou as tábuas e o ajudou a sair. O ar frio da noite entrou em seus pulmões, trazendo com ele uma vertigem. Ele olhou para ela, tentando entender o tamanho do que ela fizera. Você, e arriscou a vida. Ela limpou a poeira das mãos, sem emoção. Já perdi tudo uma vez. O deserto não pode me tirar o que não tenho mais. Ele a encarou, sem saber o que dizer. O fogo, reacendido, tremulou entre eles. Eu te devo minha vida, e disse, por fim. Ela desviou o olhar e respondeu. Você não deve nada. Apenas lembre. O vento entrou pela porta aberta, apagando a chama e levando as últimas palavras dela para fora, como se o próprio deserto quisesse guardá-las. Ele ficou ali, em silêncio, ouvindo o som da noite. Naquele instante, entendeu que o anonimato dela era mais sagrado que qualquer nome, e que alguns sacrifícios são tão profundos que só o deserto pode testemunhar. E pela primeira vez, ele não sentiu medo do escuro. Sentiu respeito. O sol nasceu pálido, cansado de tanto queimar o mesmo chão. A luz atravessava as frestas da cabana e caía sobre o rosto do cowboy, que agora já conseguia ficar de pé sem cambalear. A ferida no flanco cicatrizava devagar, e o corpo, embora fraco, pedia caminho, o chamado antigo de quem nasceu para andar, não para ficar. A mulher Apache o observava em silêncio. Sentada sobre uma pedra, afiava uma pequena faca, o olhar perdido no horizonte. O vento trazia o cheiro do deserto e o som distante das aves. Nenhum dos dois falava. A palavra, ali, parecia um luxo que o deserto não permitia. O cowboy dobrou a manta, ajeitou o chapéu e começou a preparar o cavalo. O animal era magro, mas fiel, o mesmo que ele deixara meio morto dias atrás agora mordiscava o chão, recuperado pelo cuidado dela. Ele passava a mão pelo pelo do bicho com gratidão. Você vai embora, disse ela, sem levantar o olhar. Ele parou, segurando a sela nas mãos. Preciso. E depois de uma pausa, não quero levar o deserto comigo. Ela soltou um leve suspiro. O deserto vai onde você for. Ele riu sem alegria. Talvez. Mas pelo menos agora sei que ele fala. Ela ergueu o rosto. O olhar dela, firme e distante, parecia atravessá-lo. Fala, sim. E cobra o que dá. Ele não respondeu. Apenas terminou de ajustar a sela, os movimentos lentos, quase rituais. Quando terminou, virou-se e tirou do bolso um pequeno saco de couro. Dentro, moedas de ouro, algumas manchadas de sangue. Não posso ir sem pagar. Ele estendeu a mão. Você salvou minha vida. Ela olhou o ouro com indiferença. O ouro não devolve os mortos. Mesmo assim, aceite. Pode ajudar. Ela balançou a cabeça. O ouro é o que trouxe a morte. Trouxe os soldados, os caçadores, a fome.
Trouxe você até aqui, ferido. Depois de um silêncio, se quiser pagar, viva de modo que vale o que tirei de mim para te salvar. As palavras dela ficaram suspensas no ar, firmes como pedras. O cowboy baixou a mão devagar, envergonhado. Guardou o ouro de volta, como quem recolhe uma culpa. O vento soprou, fazendo o tecido da porta bater. Ela se levantou e foi até ele. Quando for, não olhe para trás. A voz dela era calma, mas trazia uma sombra de tristeza. O deserto não gosta de despedidas. Ele a olhou, tentando gravar aquele rosto e as rugas finas ao redor dos olhos, o cabelo trançado, a pele que guardava o sol e a história de um povo. E se eu voltar? Perguntou. O deserto decide, respondeu ela. Ele montou o cavalo. O animal relinchou baixo, como se também soubesse que era hora. Antes de partir, o cowboy tirou o chapéu, em sinal de respeito. Nunca vou esquecer. Ela cruzou os braços. Então já me pagou. Ele sorriu, triste. O vento ergueu poeira entre eles, e, quando o sol atingiu o topo, o cowboy cavalgou para longe, deixando para trás o som suave das cabras e o cheiro de fumaça que ainda pairava no ar. Cavalgou horas, talvez meio-dia inteiro. O horizonte se abria como um mar de fogo e areia. A cada passo, o cavalo parecia arrastar o peso do passado. Foi então que ele viu, em pegadas frescas. Não de um só cavalo, mas de vários. Homens de farda. Cavalaria. A poeira ainda dançava sobre as marcas. Ele desmontou, agachou-se e tocou o chão. Quente. Muito quente. Tinham passado ali há pouco. Um arrepio correu-lhe o corpo. Voltou o olhar para o caminho de onde viera. A linha fina de fumaça, que antes se erguia da cabana, não estava mais lá. O coração apertou. Maldição, murmurou. Sem pensar, virou o cavalo e começou a galopar de volta. O vento cortava o rosto, os cascos batiam como o trovão. O sol queimava, mas ele não sentia. Chegou ao cair da tarde. A cabana estava em silêncio. Nenhum som de cabra, nenhum sinal de vida. Desmontou, caminhando devagar. O chão estava marcado por pegadas, em botas, ferraduras. O fogo havia sido apagado às pressas. Um dos potes de barro estava quebrado, espalhado pelo chão. Ei, chamou, a voz trêmula. Tá me ouvindo? Nada. Entrou. O lugar estava vazio. As peles amontoadas, o pilão derrubado, a porta batendo com o vento. O buraco no chão, o mesmo onde se escondera, estava coberto. Mas agora havia um cheiro novo, de terra mexida, recente. Ele ajoelhou. Tocou a terra com os dedos. Estava fria. O corvo, pousado sobre o teto, soltou um grito rouco. O cowboy fechou os olhos. O deserto, em volta, parecia calar tudo e o vento, o tempo, o som do próprio coração. Ficou ali por um longo tempo, sem se mover. As mãos sujas de areia, o chapéu caído ao lado. Só quando o sol começou a se pôr, ele sussurrou. O ouro não devolve os mortos. Montou novamente o cavalo. O corvo levantou o vôo, girando acima dele, como se fosse o último testemunho. Enquanto cavalgava, o cowboy percebeu que o deserto mudará. O mesmo silêncio agora parecia outro, e mais pesado, mais cheio de lembrança. E ele entendeu, o preço da vida que ela lhe dera, o deserto cobrara de volta. O vento trouxe uma última voz, leve, quase invisível. Viva de modo que vale o que tirei de mim para te salvar. Ele apertou as rédeas, os olhos úmidos, o peito rasgado por um tipo de dor que nem o tempo cura. E o deserto, ao redor, respirou, como se aceitasse o pacto. O sol nasce devagar sobre o mesmo pedaço de terra que um dia foi sua sepultura e seu milagre. O deserto do Arizona continua o mesmo, e vermelho, silencioso, indomável. Só o homem mudou. Agora, seus cabelos são brancos como o sal das pedras.
O velho cowboy cavalga devagar, o corpo cansado, o olhar cheio de memórias. Cada passo do cavalo levanta uma poeira fina, como se o deserto ainda respirasse. Ele desmonta perto de um amontoado de pedras. Ali, onde antes havia uma cabana, só restam vestígios, um pedaço de madeira, o aro queimado de uma panela, e um fio de tecido que o tempo poupou por misericórdia. Por um momento, o velho apenas fica ali, parado, com o chapéu contra o peito. Demorei demais para voltar, murmura. Do alforje, ele retira um pequeno medalhão. Dentro, o rosto de uma mulher apache, desenhado à mão com traços simples. Uma lembrança antiga, guardada como se fosse um relicário de fé. Ao lado do medalhão, há flores secas. Não são flores do deserto, e ele as trouxe de longe, talvez de algum vale onde o verde ainda se atreve a nascer. Coloca tudo sobre as pedras. Sem comida, sem água, só o leite da tua alma me manteve vivo, diz, com a voz quebrada. O vento responde, uivando entre os cactos. Por um instante, ele acredita ouvir passos. Um leve farfalhar atrás dele. Vira-se, e nada. Só o vazio. Mas o velho sorri. O deserto tem dessas coisas, devolve o que quer, quando quer. Ele se senta no chão quente, tira o chapéu e observa o horizonte. As montanhas continuam lá, imóveis, como sentinelas antigas. E enquanto o sol sobe, o narrador e sua própria consciência e fala. Algumas histórias não terminam quando acabam. Elas ficam enterradas, esperando o vento contá-las outra vez. Ele sente o calor se aproximar, o mesmo calor que o matou e o devolveu à vida. Respira fundo. A poeira dança ao redor, formando pequenos redemoinhos que parecem brincar com o tempo. O velho tira do bolso um pedaço de couro onde há um nome riscado, e o único que ousou escrever para ela. Não o pronuncia. Apenas o segura, apertando com força. O sol toca seu rosto. Ele fecha os olhos. E o narrador completa. O deserto guarda o que é verdadeiro. Não precisa de nomes, nem de testemunhas. Só de silêncio. O vento sopra forte. As pegadas do cavalo começam a sumir. As flores secas voam, espalhando-se pela areia. O medalhão brilha por um instante e cai entre as pedras. Quando o velho se levanta para partir, o lugar parece outro. Mais leve. Como se o deserto tivesse aceitado o tributo. Ele monta o cavalo e segue devagar. O horizonte se abre à frente, dourado e imenso. Atrás dele, o vento apaga as últimas marcas, como se o deserto dissesse que a história já foi contada. Enquanto cavalga, o narrador encerra. Dizem que os homens morrem de sede, de fome ou de bala. Mas alguns morrem de lembrança. E outros, vivem por gratidão. A câmera imaginária se afasta, mostrando o velho cavaleiro como um ponto solitário entre o céu e a areia. O sol cobre tudo com sua luz, e o silêncio volta a reinar. Se esta história te tocou, deixe seu like, comente o que o deserto te ensinou e inscreva-se no canal. Histórias como esta vivem enquanto alguém lembrar delas. Cacto.